Salve pessoal, Gabriel aqui na área, canal O Corceleiro. O vídeo de hoje é mostrar aqui o Domingo no Parque, encontro de antigos aqui, que acontece aqui todo domingo pela manhã no Parque Barigui, organizado pelo Edirone e pelo Gustavo. Um grande abraço a eles. Esse encontro aqui que reúne vários carros, né, diversos aqui, como vocês podem ver. Eu já estou acostumado a mostrar no canal, vocês já devem, quem já está, né, inscrito aí já está acostumado a ver esses carros desse encontro aqui. Alguns já são conhecidos, outros aparecem, né, eventualmente, outros são inéditos. Cada dia é um encontro diferente. Beleza, pessoal? Você conhece o canal, compartilha, comente, se inscreva aí, escreva o que vocês estão achando dos vídeos. Se você não conhece o canal, fica o convite para ver os outros vídeos que eu posto aí. Se você não gostou do vídeo, compartilhe com os inimigos. Vamos seguir lá. Hoje de domingo de sol aqui tá lotadaço, parque. Aqui, pessoal, uma variante gringa aqui, né? A variante alemã. Pequenas diferenças para nossa, né? No farol aqui, ó. A parte traseira aqui também tem as diferenças também da nossa variante nacional, né? Ao lado ali um Logos, carro da Volks aí decorrente da Auto Latina, né? O carro foi feito sobre a base do Escort. Era o Logos e o Pointer. O Logos duas portas, Pointer 4. Cadete GSI. Clássico GSI, né? Esportivo de época. Essas lanternas frisadinhas aqui, emblemáticas. Um belo V8. Fusquinha, né? Fusquinha, o Chevy Cobra. Carros de todos os tipos. Mais Fusca ali, Opala, Voyage. O Dodgeão, o Monza Tubarão, né? Versão Barcelona. Um Jeep. Hoje, como tá bem cheio, pessoal, vai ser difícil filmar em detalhes aqui os carros. Então vou dar alguns destaques, outros tem que passar em branco, pessoal. Dodgeão. Uma bela Quantum aqui, quadradinha. Estão sumidas essas Quantum aqui, cara. É difícil de ver uma Quantum quadradinha bonita assim. Sumiram esses carros aqui. Aqui ao lado da Beer Kombi aqui. Vendendo chopp. Aqui a Santana quadradinha. Muito bonita essa Santana quadradinha. Bela perua Subaru. Tá bonitona essa aqui, hein? Já começa a se tornar um clássico já, né?
Voyage. Tá bonitinho, Voyage, rodas corram. Quadrados dominando a cena. O Chevetão ali, Tubarão. E assim, eu falo para tá na belo Carmanguia. Escort conversível. Ranger. Corsa Gobola aqui, dois dos anos 90, aqui em clássicos, né? Ali na frente tem um belo Aero Willis. Recentemente eu postei um vídeo dele. Esse aqui tá sensacional. Um Aero Willis muito íntegro. Ó, tem uma Mercedes Limousine aqui, brother. Essa aqui eu nunca tinha visto aqui no parque. Aqui a Mercedes, uma 280S limousine. Vou tentar ver por dentro, interior todo preto. Olha aqui, ó. Telefone, ar condicionado, né? Teto solar, cabem quatro pessoas aqui, ou até cinco, até aqui, ó, bem confortavelmente mesmo. Aqui, ó. Hoje tá tão cheio que eu cheguei atrasado. Eu cheguei atrasado hoje aqui, pessoal. Tá tão cheio que eu tive que parar em fila dupla aqui, pessoal. O Corcel aqui, ó, lotado, lotado, lotado. Um belo Impala aqui. Olha que bonito. Azulzão metálico. Todo monocromático azul, né? Terna azul também, olha que coisa impressionante. Ó, um Corcel vindo lá. Ó, sem a coluna central. Charme dos carros da época, né? Abaixava o vidro e ficava todo aberto. Bela F75 aqui. O Gol quadrado.
Aqui os Mavericks. Mavericão. Jeep Willys. Um Gurgel ali. Aqui tem MP Laffer, Fusca. Reuniram vários bugs aqui, ó. Os buguinhos. E nesse mesmo dia aqui tá tendo o... Nesse final de semana também, né? Tá tendo o encontro de DKV no Museu do Automóvel também. Eu vou fazer um vídeo somente lá do Museu do Automóvel também. Entre no canal lá que vocês vão ver. Olha a brasa. Bonita, brasa. Fusca hatch look. Aqui um Corcelzão 2, aqui 7.8. Com grade da Pampa, rodas esportivas, ó, com uma pátina na pintura. Aqui o Corcelzão. Gabriel, só pra falar, eu fiquei com dúvida, na hora eu até filmei aqui, eu fiquei com dúvida se era com o Godoy que tinha sido feito mesmo, daí você confirmou isso mesmo. Esse Corcelzão aqui, 7.8 do Edson aqui. Essas rodas aqui foi feito um trabalho com o Godoy. O Godoy que é um corceleiro aí. Quem segue no Instagram aí, mexe no Instagram, deve conhecer o Godoy aí, porque o Godoy Motors faz umas modificações na linha Corcel bem legais aí. Com rodas esportivas e tudo. Aqui é um belo Passatão Pointer. Ficou quatro portas, né? Talvez seja o LSE, né? O iraquiano. É o mais provável. É a interna vermelha. Aqui isolado, aqui um belo Camaro. Sensacional, os carros americanos são muito imponentes, né? Ó, o prêmio que o Ciro ganhou do Puma dele aí, ó. We'll be right back.
Beleza, pessoal? Esse foi o encontro Domingo no Parque, que acontece todo domingo pela manhã aqui no Parque Bergui, em Curitiba. Sejam todos bem-vindos. Você que tem carro antigo e você que também só gosta, não tem carro, mas gosta, pode vir sem carro e você vê os outros carros que estão por aí. Beleza, pessoal? Todos são bem-vindos. Um grande abraço. Até o próximo vídeo, pessoal. Até mais.